E aí, pessoal? Queria mostrar aqui para vocês um sistema operacional que ele é da Coreia do Norte. É o Red Star. Eu já tinha começado a instalar aqui ele, mas o vídeo ficou ruim. Daí eu parei. Eu vou remover aqui e vou começar tudo de novo. Então vamos aqui em novo. Sistema é Red Star, estrela vermelha. Vou botar um pouquinho mais de memória aqui. Próximo. Vou botar uns 20 GB. É, 26, não tem problema. Vamos iniciar a máquina. Vamos achar a ISO. A ISO está aqui. Depois eu vou deixar o download para vocês. Vão iniciar. Ele demora um pouquinho para iniciar. Está chegando. Tá aí o bichinho. Aqui vamos em 5. Continuar também. Aqui escolhe esse HD. É tudo meio pela intuição, pessoal. Aqui vamos colocar um nome. Nome do computador, que voto sala, uma senha, aqui uma dica de senha. Aqui não me lembro mais o que é, mas vamos em frente. Aqui a localização, né? Ficou na capital, Pyongyang. Horário. Está lá. Ele está instalando. E vai demorar uns 15 minutos. Pessoal, ele mudou de tela aqui e tá iniciando, só que não deu tempo porque eu fui buscar o aquecedor e tava muito frio aqui, tá muito frio. Agora ele está iniciando no sistema mesmo. Já instalou.
Agora tá pedindo a minha senha, né? Ele vai iniciar. E tá aí o bichinho, pessoal. Eu tava olhando a temperatura aqui. Até não tá tão frio, mas a sensação tá bem menor. Tá 12 graus. É que tá chovendo. A sensação tá de bem mais frio. Então tá aí o negocinho, pessoal. Amanhã eu vou fazer um novo vídeo. Agora, como eu falei, tá ruim de ficar aqui. E eu mudei para uma sala nova aqui, estou fazendo. Botei o computador aqui. Na outra tinha um ar-condicionado aqui. Tem um fogão, mas acontece que acabou o fogo. Tô congelado aqui. Então amanhã eu faço um vídeo e mostro mais para vocês. A maioria a gente não entende porque é tudo em coreano, né? E é um sistema um pouco diferente dos nossos. E abriu 50 páginas. Eu desativei a meia dela. É uma coisa errada aqui. Ah, tá. O burro. Onde fecha é aqui, não é lá. Esse aqui é a internet, ó, pessoal. O navegador. Ele direciona sempre para um IP, ó. Eu desativei a internet que eu falei porque eu vi um americano falando que diz que tudo que tu faz aqui, se tu botar uma foto aqui, é enviado para os servidores da Coreia do Norte. Outro dia instalei no Windows 7 e tive que formatar, porque encheu o computador de vírus. Provavelmente tem vírus nesse sistema. Então aqui ó, ele envia para esse IP 10.76.1.11. É um IP da intranet lá interno, né? Ele não navega, tu pode colocar aqui qualquer site aqui, até posso testar melhor amanhã, mas ele envia sempre para esse IP, que é uma intranet lá para ninguém, pode sair para fora, só pode ver o que o governo libera lá para eles. Aqui tem o coisa para ver o vídeo, para ver vídeo. Como é que chama o carro? Que diz que tá pedindo se eu quero sair, aqui é esse que dá para entender. Eu ouvi falar que tem o 4.0, que ele é, diz que é coreano, francês e inglês, aí seria mais fácil. Mas eu baixei, pedindo para baixar o 4.0, baixou o 3.0, provavelmente não tá liberado ainda. Eu vou deixar disponível no download aí, para vocês podem explorar bem ele. Quero ver se eu acho uma coisa aqui que eu achei bem legal. Mas não é aqui. Onde é que é? Também não é aqui. Ah, aqui é as resoluções de vídeo. Aqui não dá para saber o que é, provavelmente é para uma câmera, pelo que dá para entender, ver. Aparentemente é uma câmera essa.
Aqui as telas. Tem as paisagens da Coreia do Norte, aqui os canhões no meio da do gelo. Aqui que é bonito. Olha que legal. Quando minimiza. Opa! Quando minimiza, ele faz esse negocinho bem bonito. Aqui tem uma outra paisagem da Coreia do Norte. Aqui tem outra mais bonita. Aqui tem mais uma. Pôr do sol. O nascimento, vai saber. Aqui tem outra. Não sei se é a capital ou não, mas. Aqui é CD e DVD, dá para entender porque tá. Aqui eu não sei o que é. Aqui é editor de música. Dá para regular o volume aqui. Então. Provavelmente balanceamento também. Aqui impressora. Aqui o HD. Eu tinha achado os arquivos aí, agora não sei mais onde é que tá. Opa, ali eu sei que reinicia agora que eu me lembrei. Vai reiniciar. Mas então é isso aí, pessoal. Eu vou. Como falei, vou disponibilizar para vocês ali o download, vocês baixam e usem numa máquina virtual e sejam felizes brincando com as coisas da Coreia do Norte. Valeu, até a próxima.